o golpe de Estado não teve oposição e cá continuamos nós sem o Brás. Como é que é, Carlos e Miguel? Como é que vocês estão? Avante, camaradas, neste golpe de Estado bem sucedido. Sem o Brás, isto anda de vento em popa. Futebol de Bolso, um projeto do Brás Ascensão. Mas para andar ainda mais de vento em popa, precisamos que os nossos queridos ouvintes deem um like nos nossos episódios, subscrevam o canal se ainda não fizeram, mandem também aos amigos para fazer o mesmo e comentem, comentem nos episódios, comentem Brás, temos saudades vossas ou somos time golpe de Estado? Digam barbaridades que nós respondemos. É isso? A tudo. Sim, ou coisas sérias também. Nós respondemos a tudo. A gente responde às grandes questões, às pequenas questões. Estamos aqui para resolver os problemas da humanidade. E de cada um e de cada seguidor em específico. Exatamente, exatamente. Vamos então à Champions, não é mesmo? Que é para isso que cá estamos. Começamos então com Bayern Lazio. A mim surpreendeu-me. Ao Miguel não, acho que não. A mim também não, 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 não foi. Surpresa era se a Lazio passasse. Não, não, apesar eu não estou a dizer, eu não estou a dizer surpresa ser o Bayern a passar. É o facto de até surpresa ter sido uma vitória folgada, é isso. Sim. Ok, concordo. Pronto. Sim, foi mais folgado do que eu pensava. Nunca pensei que o Bayern, por tudo aquilo que está a passar no campeonato e passou em Roma, nunca pensei que ia chegar assim folgadinho a Munique contra a Lazio, 3-0, sem resposta da Lazio. A única resposta que teve foi ali o Immobile. O Immobile fez tremer, tentou ainda antes do Bayern marcar. Do 1-0, exatamente. Sim, foi o único lance da Lazio. O Filipe Anderson ainda tentou agitar, até foi o melhor jogador para mim da equipa, mas sem consequências de maior para o Bayern. O Sané faz um bom jogo. No geral, o Bayern não faz um jogo para além. Foi um jogo bem conseguido, 3-0. O Kane, à ponta de lança, quando foi chamado, faturou duas vezes. Por isso, o Bayern fez a sua missão sem fazer uma exibição para além. Ainda não convenceu. Vamos ver daqui para a frente. Mas agora também vai depender de quem é que lhes calha na próxima roda. Exatamente. E até quem não viu o jogo como eu, mas basta olhar para os números para ver que não foi uma vitória ao calhas. Não, sim. não foi mesmo. Foi, os números são contundentes, não só os gols, os remates, a posse. Acho que entraram com um espírito diferente daquele que levaram a Itália. Desta vez foi a Lazio não rematar a Munique cabeça à baliza, isso diz tudo. Enquadrado com a baliza, quero dizer. Isso diz tudo. Pois assim fica difícil. Nem mais. Atenção, o Bayern fartou-se tentar. Enquadrados com a baliza foram só 7, mas em 22 tentativas. Portanto, não podemos acusá-los de falta de vontade, realmente. Sim, mas a vitória assenta-lhes bem. Sim, mas já foi melhor do que tentaram em Roma. Sim, acho que não é... O Bayern anda tão mal que pensares, olha, também fazes uma exibição de jeito também não é difícil, foi pior do que o que estava. E não faz mais que a obrigação. É isso. A reputação que tem, mesmo na Liga dos Campeões e tudo mais, acho que deve apresentar sempre melhor do que o que fez no jogo anterior, digo eu. Mas... E tens aqui uma questão, que é que o que aconteceu no fim de semana, o Leverkusen tem 10 pontos a mais, a 10 jogos do fim, se não me engano. O Bayern pode ter assumido que, olha, já não chegamos lá. Perdido. E olha, ter virado agulhas para o outro lado. Então, se claro. Fizeram isso, ainda olha, diria que até é inteligente, realmente não se estou a ver a dar a volta ao campeonato. Se é para andarem a ter atuações trágicas em todas as frentes, mais vale realmente apontar as fichas à frente, que ainda lhes pode mesmo correr bem. Sim. Claro. Claramente que eu acho que não lhes vai correr bem, não é? Não acho que sejam os candidatos a levantar a orelhuda.
Mas pronto, quanto mais tempo segurarem ali, também mais acalmam os adeptos. Enquanto os adeptos também estão entretidos com as Champions, talvez não se chateiem, e devem estar chateados, atenção, porque os adeptos ali estão habituados a ganhar todos os anos. Mas assim também sempre tem ali qualquer coisa que os mantém agradados. A permanência nas Champions é importante. Se bem que o Bayern não está no lote de candidatos de primeira linha, que provavelmente para mim são só dois, que é o City e o Real. Concordo. O Real não pelo que joga ou pelo que tem, mas pelo que já fez e pelo que costuma fazer nestas alturas. Para mim são três. Quem é que tu disse que é o terceiro? O que disse no primeiro pois. Episódio? O Inter. Pois, é verdade. Para mim o Inter continua a estar aí. Ah, sim, sim. Oh. Sim. É verdade. Acho que mas eu punha o Inter numa linha mais do Bayern. Semana, estávamos aqui só falados desta semana, mas o Inter, sim, o Inter entra completamente na equação. Até porque é finalista, sim. É finalista, está um bocado está basicamente na mesma posição do Leverkusen, que é estar folgado no campeonato. O dia 2 são 15 pontos de avanço. Eu disse Leverkusen, o Leverkusen não está nas Champions, mas pronto, por termos referido aqui, estou a fazer paralelismo. Inter está folgadinho para se poder... Focar aqui na Champions. E eu estou a arriscar muito porque o Inter ainda nem passou o Atlético. Ainda nem passou o Atlético. Mas passa. Não, ainda só ganhou 1-0 na primeira mão. Espero que isto não envelheça mal. Não, exato. Ninguém sei que passa. Mas sim, esses três e se calhar o Bayern numa segunda linha, onde depois terás o PSG, que não é bem a mesma coisa de outros anos. O Arsenal ou o Porto, eventualmente. Mas está a ir mais longe que nos últimos dois anos. Sim, é verdade. Mas pronto, do Bayern, não é que tínhamos falado muito do jogo em si, mas acho que também é um bocado como já dissemos, o Alásio teve só aquele lance mais flagrante, o resto foi mais mortífero. Um bocado de jogo de sentido único, não avassalador, mas... É isso mesmo, cumpriram, é estão isso. No sofá à espera de descobrir o adversário que sai no sorteio da próxima semana. Exatamente. Passamos então ao outro jogo de terça-feira, que é o Sociedade PSG. O PSG foi a Espanha cumprir a sua parte e carimbar a passagem à próxima fase. E o que tinha para ser um jogo complicado não foi? É aquilo que nós falámos, a Real Sociedade está mortiça. Está naquela fase da época que está a morrer. E não sei se esta fase habitual da época não se está a prolongar um bocadinho mais que o que costuma ser. É isso, tu falaste no outro episódio que tinha acontecido a mesma coisa no ano passado, mas agora parece estar a prolongar-se mais que o habitual. E ainda tens outra questão a ajudar, que é os jogos de Champions são sempre mais pesados que jogos de Liga Europa ou de Conference, ou do que jogos nenhum. Por isso pode estar a acusar aqui uma sobrecarga também do calendário. Sim. E assim muito rápido, os últimos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 jogos. 10 jogos, notem bem, 10 jogos, só ganhou 1. Empatou 3. E o resto derrotas. Aliás, vão para a quarta derrota consecutiva. A Real Sociedade está a passar por uma fase... Então provavelmente a última vitória deles foi nos baleídos para a taça. Ou nos baleídos para o campeonato. Foi contra a Mallorca. Para o campeonato. Então deve ter sido na semana seguinte, pronto. Por aí. Eles vêm a perder com o PSG na primeira mão, depois vão ganhar ao Mallorca, depois perdem com a Real Sociedade no campeonato, perdem com a Real Sociedade para a taça, vão a Sevilha, perdem com a Sevilha e agora perdem novamente com o PSG. Exatamente. Pronto, estão a passar mesmo a má fase. Pode ser que agora, tendo saído da Champions, essa tal sobrecarga, né? Deixa de existir. Vamos ver o que é que acontecerá então. E também algumas lesões. É todo um conjunto de outras baixas de forma. O clube está um bocadinho assim, longe do que já foi no início da época. O Oyarzabal também. Olhem, mas que isso não me distrai é do lado do PSG. Falem-me lá, vocês que viram o jogo, falem-me lá. Então, Mbappé marcou, ninguém aqui me fala o que é que viu no jogo. Eu apostei no início do ano e vocês viram muito bem que o Mbappé era o melhor marcador desta Liga dos Campeões. E acho que continua para isso. Está leve, está soltinho, como o Cândido Costa. Não há aquela pressão de... Mbappé está mais soltinho que o habitual. E aliás, está mais soltinho também pelo facto de aquela questão Real Madrid
tem vindo a pesar. Já está resolvida? Como está resolvida, ele agora... Está resolvida e ele não tem estrelas a concorrer com ele no plantel? Exatamente. E qual era a melhor forma de sair de Paris? Como é que era? Ganhar os campeões, tentar, exatamente, ou ir à final pelo menos. Acho que está tudo alinhado para isso acontecer. E o Carlos viu o mesmo jogo que eu. E está a dizer, então não se fala do PSG. Do PSG há pouco para falar porque fez a exibição que se esperava. Exatamente. Fez um jogo competente, teve muitas oportunidades. O Mbappé pôs duas, podia ter posto mais, assim como outros jogadores. E lá está, e tomou conta de uma Real Sociedad que ainda teve muita vontade, ainda conseguiu reduzir, mas não passou disso. Já que deu muito tarde também o golo do Merino aos 89. Sim, para ainda marcar mais 3 golos já era muito tarde. Sim, pá, os portugueses também fizeram bons jogos. Acho que foi... Eu não vou dizer... E foi uma exibição perfeita, mas se calhar é a exibição que muita gente esperava que o PSG não conseguisse não fazer, porque é um terreno complicado, era um adversário complicado e a vitória da primeira mão não era assim tão larga. Exatamente. Era 2-0, mas ir ao País Baixo tinha que se dissesse. Pá, correu bem, foram competentes e pronto. E lá está, fizeram o que se esperava. Pronto, é isso mesmo, mais uma equipa à espera de saber o adversário. E agora, antes de passarmos aos jogos de quarta, vamos ter aqui o nosso momento publicitário trazido pelo nosso Brás. O nosso patrão. Ex-patrão. Jovem, achas que o mundo precisa de ouvir aquilo que a tua mente produz? Achas que tens o quality star necessário para colocar a tua pílula laroca na internet? Então, Zencaster é a solução para ti. Ele fornece produção e hospedagem para o podcast tanto de áudio como de vídeo de alta qualidade, com um conjunto completo de ferramentas profissionais para os podcasters poderem gravar, produzir e publicar conteúdo com qualidade de estúdio, tudo num só lugar. Com vídeos e áudios separados para dar aquela caprichada na edição e no pós-produção podes remover os as e os sempre que achares adequado. Também não tens de preocupar com a distribuição. Zencaster irá fazer isso por ti. Assim, o teu podcast irá aparecer no Spotify, Apple e Google Podcasts sem esforço algum. E não precisas de baixar nada. Basta ires ao site, escolher que tipo de plano é o ideal para ti e depois a magia é toda tua. Como seu amigo, tens 30% de desconto no primeiro pagamento, mensal em qualquer plano. Basta usares o código que irá aparecer aqui. Ser criador nunca foi tão fácil. Passamos então, depois deste momento publicitário, aos jogos de quarta-feira e começamos com Real Madrid-Leipzig, um empate, uma equipa alemã um pouco decepcionada porque acredita que merecia mais. Epá, digam vocês. Isso. Digo que o Real Madrid escapou-se de um grande susto. De um grande 31. De um grande 31, é verdade, porque primeiro na Alemanha foi o que foi. O Lunin faz uma exibição brutal para salvar ali um pouco a pele do Real Madrid, apesar que o Real Madrid veio vivo e veio bem, sem qualquer... foi merecido. Cá em Espanha esperava mais o Real Madrid e foi o Leipzig a tomar conta das rédeas e a primeira parte podia ter sido de um grande sabor para o Real Madrid, porque o Leipzig tem ali uma série de oportunidades e não, podiam ter sido bem perigosas e não dizem tiveram enquadradas. Dizem alguns também alguns lances polémicos que deveriam ter sido assinalados a favor do Leipzig. Vou-me pois abster isso, de... Isso, não, são histórias que andam... Exatamente. Não vai trazer nada de diferente agora. O susto maior foi ali no fim, que o Dani Olmo ia marcando um golo com uma classe brutal, que a bola vai à barra. Pá, é pena porque o Leipzig fez mais que o Real Madrid, mas o Real Madrid teve ali qualquer coisa de Champions a segurar. É a linha da sorte. E tem um Vinícius que, de um momento para o outro... É um Vinícius que, na vossa opinião, deveria ter sido expulso do jogo? Só aqui o momento polémico do dia? Eu acho que sim. É uma agressão, aperta um papo.
rua. Verdade. Não pode usar a sua reputação para fazer o que quer e bem apetece. E por mais razão que tenha... E não é visível em situações parecidas. Exatamente. E por mais razão que tenha noutras situações, que é aquelas histórias que todos conhecemos contra o Vinícius, que pode fazer ele ter alguma margem para fazer o que não pode. Mas sabemos quanto é isso. Porque o árbitro é agnóstico a isto tudo. Sim. Tem que ser agnóstico a isto tudo. Todos sabemos que os jogadores não são máquinas e tudo mais, mas o árbitro tem que ser agnóstico a isto tudo. Claro. Vê um mau comportamento do jogador, tem que dar amarelo, vermelho, o que for. Neste caso, para mim era vermelho. Mas... Não é ignorar, exatamente. E isso então estragava completamente o jogo para o Real. E logo o jogador que era, exatamente. Sim. E dá a pena ver o Leipzig sair como saiu, mas pelo Xabi Simons que faz mais um jogo. Ele estava muito, muito triste, muito desapontado. Decepcionado, é normal. O rapaz fez o que pôde e não pôde e é um jogador para... É um jogador para outro patamar, muito honestamente, e quero acreditar que no fim deste ano vai para uma equipa de maior nomeada. Não desfazendo o Leipzig, mas sabemos que há equipas melhores que a Leipzig, obviamente, e o Xabi Simon, não sei como é que só tem... É o Xavi. É o Xavi, exatamente. O outro Xavi tem lugar no, nos grandes da Europa, sem qualquer dúvida. Joga muito o rapaz. Pronto. Mais alguma coisa que queiram dizer sobre este jogo que deu o apuramento ao Real Madrid? Acho que não foi o jogo que se esperava. Mas no final passou quem se esperava. Olha, é mesmo isso. Acho que é uma boa forma mesmo de rematares a questão. A questão deste jogo, exatamente. Passamos então ao último jogo desta semana de Champions. É o City Copenhaga. Vi o Miguel. Miguel, vá, eu até te dou a palavra, porque tu veres o City é um momento milagroso. E portanto, vamos todos desfrutar. Sabe Deus o esforço. Vamos desfrutar todos da tua avaliação deste jogo. Sabe Deus o esforço. E agora está tudo. Tão engraçado. O City, como vocês sabem, tinha ganho 3-1 na primeira mão em Copenhaga. E dissemos aqui que estava mais do que arrumado. E depois de estar a ganhar aos 9, 2-0. Não está arrumado, está fechado numa gaveta e trancado à chave que a chave lá dentro. O segundo gol, foi. Lá está, como tu apelidaste muito bem ontem, um peru, que aquilo foi muito maior que o frango. Um peru daqueles, o gravara, o guarda-redes, pode guardá-lo para o Natal no congelador e fazer para lá, dá para 20 pessoas. Sim. Não tenho pena dele, ninguém vai passar fome. Já o primeiro. Sim, senhor, o Akanji, aquele remate de primeira que só parou no fundo da baliza. Esse eu fiquei de boca aberta. Mas acaba por ser o jogo que se esperava do City. Dominou a espaços e principalmente depois num período moderado da primeira parte. O City ficou remetido ao último terço, ao próprio meio campo também. O Copenhaga conseguiu equilibrar e estava a conseguir fazer o City defender e correr atrás da bola. O Copenhaga foi muito paciente quando tinha a bola e principalmente quando estava a empurrar o City para o seu reduto. O golo é bem conseguido, é uma bela jogada de contra-ataque. Ficou tudo a ver navios no City, o que é incrível. Com jogadores daquele calibre, basta aparecer um gajo que saiba dar dois toques na bola, que não fique pressionado e fica tudo desconcentrado, mas é o que é. Estavam a apreciar uma boa jogada, a verdade é essa. Fazem bem, eu também gostei de apreciar. Depois o City faz o 3-1 mais tarde, ainda no... Já foi nos tudo descontos. Na primeira parte, basicamente. Sim. O Haaland faz um golo, que não é o tap-in do Haaland. Exato. Mas é o golo do chega para o lado e estou com o pé que tinha mais à mão. O capar que ele meteu na jogada. O pé que tem mais à mão, mas também é o pé dominante, que ele marcou de esquerda, portanto... Sim, mas é... Meteu o capar, tirou o gajo do caminho e meteu lá para dentro. As más línguas diziam no grupo do WhatsApp que faz lembrar João Costa. Esta fica aqui para quem sabe. Quem não sabe, não vá ver que o João Costa está bem onde está.
E o João Costa é mais bonito. E foi o jogo que se esperava do City, se bem que até esperava um resultado mais avolumado, mas percebo que com a densidade do calendário o Guardiola não apostou, sim, não apostou muito forte, também começou com os suplentes. Temos de ter atenção no fim de semana, vamos ter uma deslocação difícil, o City vai a Anfield jogar. Sim. E é um jogo que pode ajudar a decidir o campeonato. Eles neste momento estão com um ponto de diferença entre eles, tudo bem, não é só este jogo, mas este jogo ajuda a essa decisão, certamente. Sim, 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 sim. Portanto, o facto de ter rodado muita gente ajuda ao jogo. Sim, vem ele, no domingo. O Kevin ficou no banco, o Foden ficou no banco, o Bernardo ficou no banco. O Alan saiu já um bocado tarde, mas pronto. É assim. Sim, e jogadores que costumam ser bastante utilizados, o Nathan Aki, o Kyle Walker, o De Bruyne. Sim, o City entrou com uma equipa basicamente de suplentes, mais o Rodri, o Ederson e o Alan. O Rodri já falámos aqui várias vezes, eu acho que também é pela questão do talismã da sorte, não é? O Rodri em campo não há derrotas, é só para garantir. Pronto. Mete lá o Rodri, pronto, não se perde o jogo. É só mesmo por aí. Mas sim, olha... Tu sabes que o jogo foi mesmo aquilo que estavas a contar, quando basicamente o ponto alto, que não é alto para ninguém, mas pronto, do jogo é abrir as redes sociais e veres o dedo do Mateus Nunes virado ao contrário em todas as redes sociais, em todas, sim, as contas, credo. Eu não sei quantas vezes hoje é que tive de fazer hide post, porque eu já não posso ver o dedo do rapaz. Eu espero mesmo, olha, as melhoras para ele, que as melhoras para ele, fim, sim, ele, sim, sim. O nosso podcast é um dos nossos fãs mais fiéis, acérrimos, sim, exato. Fiéis. Portanto, acho que foi um jogo bom para descobrir que o Oscar Bob fala português. E muito bem. Fala muito e bem. E muito bem, muito bem. E é um português muito limpo de sotaque. Tanto do Porto como sotaque brasileiro. Muito. Uhum. Sim, senhora. Olha. Ai, a facada. Pulgarzinho para cima. Sim, senhora. Ele até parecia de Coimbra. Supostamente tem problema de Coimbra. É que se fala bem português, não é? Pá, não sei, que eu sou daqui da zona, mas é aquela costela beirã, dá ali aquela coisa meio da aldeia. Não, ele se calhar era capaz de dizer vermelho e coelho. Então, vermelho e coelho é de Coimbra. Está certo. E joelho. Exatamente. Eu sou do norte e digo coelho. Sim, mas é os do sul, os do sul dizem coelho e joelho. E aqui na margem sul do Mondego dizem coelho e vermelho. Basicamente de Coimbra para baixo, a malta não sabe falar, e é agora que perdemos uma data de seguidores, pedimos imensa desculpa. A começar no patrão que é de Leiria. Que coisa absurda, isso aí que você disse é tudo burrice. Ex-patrão. Ele mora em Leiria. Ah, ok. E Leiria, como é uma terra que não existe, não entra para a contagem. Ou seja, o patrão não existe. Exatamente. Pronto. E eu que é um facto, vamos um golpe de Estado aqui, não há patrão. Vou fechar aqui só o City Copenhaga com, tu mencionaste o gol deles, que foi muito bem marcado. Eu acho que até pronto, lá está, nós já tínhamos falado aqui que eles vêm de um ritmo diferente, o Copenhaga, pausa de inverno e não sei o quê. Sim. Mas marcar ao City, não é, Tiada, por mais que não se tenham... apurado para a fase seguinte, pode ser que lhes leve ali um animezinho para o resto da época. Pá, e valeu pela festa dos adeptos do Copenhaga. Os adeptos estavam impecáveis ali no apoio à equipa, portanto foi um jogo interessante. E acho estranho, e agora por pegar nos adeptos do Copenhaga, é nestas coisas que se nota um bocadinho que o futebol começa a ser para gente rica, porque deu uma ideia, e corrijam-me se eu estiver enganado. O Etihad parece um teatro. Está tudo calado. Só havia gás do Copenhaga. E o estádio não estava vazio nem meia casa. Por acaso, sim. Ontem não estavam... E eu vejo muitos jogos do City. Eu sei que há muita aquela teoria dos plastic fans e não sei o quê. Mas a verdade é que eu consigo ouvir os adeptos do City. E às vezes até em jogos fora... Eles são mais ruidosos do que os da... Mas os jogos fora tens a tendência de que normalmente vai a malta mais aguerrida. E a malta ontem mais realmente, não sei, também se calhar lá está, era um jogo que os adeptos pensam, ok, está a ganho, não sei o quê. Isso pode também ter tido algum impacto, não sei. E pronto, olha, é o que é. O City está também apurado, nenhuma surpresa aqui, não é? Surpresa se o Copenhaga tivesse sacado um coelho da cartola e...
ganhar a eliminatória. Tendo em conta o que foi a primeira mão, aqui pode-se dizer que foi o resultado que se esperava e passou quem se esperava, sim. 3-1, tendo em conta que também já tinha sido 3-1. Sim, aqui nem precisavas ter em conta o resultado da primeira mão, assim que foi o sorteio, o que se esperava era ver o City a passar. Tinha que acontecer alguma coisa muito esquisita para o City não passar. Portanto, City passou sem dificuldades e está fechada a nossa conta de Champions, não é mesmo? É verdade. Pronto, então aproveitamos para mais uma pausinha. Miguel, tens um anúncio para fazer, não é? Sobre um podcast que mete motores e carros de alta velocidade. Sai para a semana. Não vão ouvir já porque sai só para a semana. Um novo episódio, nomeadamente o número 2. Logan Sargent. Away We Go. Por isso, fiquem aí ligados nas nossas redes. O tema? O tema é, vais falar daquele carro fluorescente que eu já não posso ver à frente. Não vai nada, opa, olha. O carro fluorescente. Depois o nosso editor vai ter que cortar coisas. Oh Carlos, deixa lá. Aquele verde. Aquele verde. O Sauber aqui. Sauber. F1 Sauber. Olha, pera. Aquele foi algum verde. Respeito a Valtteri Bottas, está bom? É verdade, olha. Eu respeito o Bottas, mas não respeito aquele carro, por amor de Deus. Aquilo foi algum bêbado. Aquilo brilha no escuro, é assim, o que é que sabe? Eu vou deixar uma pista sobre o episódio de Away We Go. Meio ponto. E basta. Pronto, e chega. Olhem, e antes de passarmos então à Ronda Europeia, estás a ver este episódio e ainda não deste like? É vergonhoso. É por vontade própria, é preguiça de carregar no botão, é o quê? Conta-nos. Está na hora de pôr like, porque se já viste até aqui é porque estás a gostar, ou então tens algum problema e és masoquista. Portanto, dar like, subscrever e comenta. Ajuda mal, porque isso dá jeito. Comentem aí o quê? Pá, digam aí quem foi o melhor central do Copenhaga na primeira mão. Para terem que ir ouvir os outros episódios. Exatamente. Onde a gente não falou de centrais do Copenhaga. Show! Vamos então à segunda competição com mais prestígio, né? Liga Europa. Da Europa, conhecida por Jorge Jesus como Euroliga. Sporting Atalanta! Onde é que nós já vimos este jogo? Na fase da grupo. O resultado agora foi melhor para o Sporting, diga-se. Falem-me lá do Sporting Atalanta. Fala. Que não teve golo do Gyökeres, portanto não sei. Epá, falo muito rápido. Desculpa. Se Miguel quiser falar primeiro, está afrontado, mas eu posso falar. Não, podes ir tu, vai que é tua. É assim, o Ruben Amorim resumiu muito bem a sua partida. A Atalanta foi melhor. Se alguém merecia vencer era a Atalanta. 3 bolas no poste. Foi uma sorte dos camandros do Sporting não sair de lá. Com mais 3 gols sofridos, por exemplo. Exatamente. E foi tudo uma questão de ritmo e cansaço. O Ruben Amorim explicou bem isso no fim da partida. Os jogadores da Atalanta corriam mais, pressionavam mais, estavam mais frescos. E isso viu-se também nas escolhas do Ruben Amorim antes do jogo começar. Pela primeira vez viu o Gyökeres no banco, o Ilman no banco, sentou uma série de titulares e baseou-se tudo, e foi tudo à base do que o Ruben Amorim disse. O cansaço já se faz ver no jogador de Sporting, e a Atalanta estava mais fresca. É um resultado muito agradável. Se bem que a Atalanta, desculpa Carlos, se bem que a Atalanta não está assim muito mais fresca, eu acho que vai ganhar a eliminatória. Quem estiver menos cansado. E eu continuo a dizer que eu acho que vou pela ideia do Ruben Amorim, que a Atalanta vai receber o Sporting mais fresco. O Sporting acho que não está com a mesma frescura que está. Não tem a mesma resistência, não sei. Não, mesmo a Atalanta com mais argumentos de estragar a vida do Sporting. Eu sei que os postos estão lá para alguma coisa, mas se não fossem aquelas bolas nos postos, a esta hora o Sporting podia ter a eliminatória já arrumada. Até porque eu estou a olhar para o calendário. Apesar que o Sporting também mandou uma bola ao posto, também não é por isso. O Sporting também mandou uma bola ao posto, também não. A Atalanta, entre dia 3 de março e dia 17 de março, vai fazer 5 jogos.
Se não estava cansada, vai ficar. Mas eu, os críticos dizem que a Atalanta já começa a estar cansada. Mas nesse espaço de tempo, o Sporting também tem uma série de jogos importantes. Exato, por isso lá está, eu acho que vai ganhar quem estiver menos cansado. E opa, eu continuo a dizer que vai ser a Atalanta. Nada contra o Sporting e os sim, pontos são importantes. Acho que o Sporting se vai focar no campeonato. E eu acho que se deve focar no campeonato porque tem tudo para voltar a ser campeão outra vez. E tu vês que efetivamente o plantel está cansado quando até o Gioquiar já acaba os jogos cansado. Exatamente. Porque há dois meses era completamente impensável. Claro. Não, e ele acaba um jogo cansado, jogo esse que ele nem sequer fez todo. Ele entrou aos 46 minutos. É verdade. Antes dizes que ele acaba um jogo cansado que só jogou a segunda parte. É verdade. É verdade. E ainda temos que lembrar outra coisa, que partindo do princípio que o Sporting passa à eliminatória, vamos ser otimistas, ainda falta encaixar alguns o jogo com o Famalicão. Pois. E ainda tem depois a Taça de Portugal e tudo. Falta a segunda mão da Taça de Portugal. Tá um sendo eliminados da Liga Europa. Sendo eliminados da Liga Europa, obviamente Rubén Amorim não fica satisfeito, mas ainda pode ser o melhor que pode acontecer ao Sporting a nível da gestão do plantel. Sim. Porque vai deixar de ter um peso a mais no calendário. É verdade. Alguma coisinha sobre este jogo? Pronto, empatado e fica tudo para a segunda mão. O Carlos já disse que acha que a Atalanta está a passar. Tu estás aí meio-meio, não, Miguel? Eu estou meio-meio. Porque o Sporting, na fase de grupos, não fez mau jogo na Atalanta. Empatou 1-1 também. Mas também estamos em fases diferentes de campeonato. Lá é verdade, estava muito mais frescos. E a fase da Atalanta também era outra. Não sei. Por acaso não sei. Não, olha, estou a pensar, não sei mesmo. Acho que. Para a semana cá estaremos à mesma hora. Até porque são dois. Até porque são dois bons plantéis. O do Sporting está oleado e a jogar bem, tirando o cansaço, que é evidente. Sim. O Jean-Pierre Gasperini na Atalanta já tem o plantel, já é dono daquilo há muito tempo. Muitos jogadores já com muitos anos. Outros que substituíram bem, jogadores que saíram. Mas lá está, também já tem uma sobrecarga considerável. Não sei. Espero que passe o Sporting. Acho que, mas não tenho bem a certeza. Espero. Pronto, então vamos manter-nos pela capital e vamos ao jogo que terminou há bocadinho, não é? Benfica Rangers 2-2. Di Maria de penalti. Ainda tiveram um autogolo dos Rangers que ajuda aqui ao resultado. Que é um grande autogolo, é à ponta de lança. Em off, o Carlos comentava sobre os cruzamentos e estávamos a ver os dados de cruzamentos do Benfica. E os dados que a Liga Europa tem no site é de 39 cruzamentos tentados para 9 completados com sucesso. E se adicionares a isso 14 cantos batidos para dentro da área, o Benfica fartou-se de meter bolas na área. Diz o Carlos que a maior parte destes cruzamentos vão ter sido Di Maria, portanto... O que é que mais é que tu nos podes dizer sobre este jogo que deixem aberto, lá está, também para a segunda mão, está tudo aberto, lá está. Eu antes de tudo, quero mais uma vez, e já foi falado no último episódio, falar daquilo que joga João Neves, e o Miguel disse que o João Neves vai ser muito aquilo que o Moutinho foi, e eu posso adiantar sem qualquer problema que o João Neves vai ser muito melhor que o João Moutinho. Se o Brás tivesse elogiado o João Neves em vez do Florentino, ainda aqui estava. Escolheu falar do Florentino. Não vale a pena entrar. Um abraço, Brás. Tudo bom para a família. Agora o nosso fã número 1, porque pronto, agora fica só no sofá a ouvir-nos. Exatamente. O Alan Barella é o. Alan Barella, olha, vocês põem-se a falar. Pronto, do Brasil. Não, o Porto é só para a semana. Esperemos estar tão contentes como hoje, mas dificilmente. Mas exatamente. Foca tentando no Benfica. O João Neves faz um jogo, para mim é o melhor jogador em campo, mais uma vez. Muito jogo passa por ele e bem. É um jogador que constrói nas divididas, é muito forte. Fisicamente não parece, mas é muito forte nas divididas. Tem uma série de lances brutais.
Eu depois vou pedir ao nosso editor se pode pôr uma jogada que eu irei partilhar com ele, que o João Neves faz finta dos jogadores, sempre a bola parece que cola ao pé, como um certo grande jogador que nós conhecemos, parece que não descola. Pá, o João Neves enche-me as medidas, é fenomenal o que aquele miúdo joga, e já falei em off com colegas, e acho que já falei aqui também, que no próximo Euro tem que ser ele e outro. Escolham, mas João Neves tem, olha, que ser titular na nossa seleção. Tenha a idade que tenha, não vou por aí. O que o João Neves faz em campo é brilhante. Eu concordo contigo. Estava aqui, até por curiosidade, fui abrir as estatísticas dele, que vale o que vale, mas abri as estatísticas dele da Liga Europa. E ele tem bons dados. O passing accuracy está praticamente nos 90%, ou seja, é um jogador que praticamente não falha. E não é propriamente um jogador que passa a vida a passar para trás. De 221 passes, completou 198, lá está. Ou seja, sempre que o jogo passa por ele, mantém-se na equipa. É um jogador que faz o jogo fluir e que não perde propriamente, e não perde facilmente a bola. Não perde, não tem medo de ir ao contacto, de ir nos duelos. Ele, à beira de um gigante de 2 metros, ele é capaz de ganhar a bola ao gigante de 2 metros. Ele tem uma capacidade. E ainda deixa aqui outra nota, que é trabalhar para os dados da parte disciplinar. E é um jogador que, lá está, é muito bom, intervém muito bem e não precisa recorrer à falta. Porque, não, em termos de falta, tem uma falta cometida. Ele é muito esperto a colocar o corpo. É isso mesmo. Sofreu 6, exato. Ele tem uma cometida e 6 feridas. Ou seja, é um jogador que sabe movimentar, sabe se posicionar, sabe tirar partido. É um jogador completo. Pronto, não vou alongar mais, que já elogiei. E acho que toda a gente vê o que eu vejo. Não vale a pena entrar aqui em clubito. Concordo mesmo. Até podemos ir ao fim de semana passado, que lá está, é um jogo que vimos. Sim. E foi um jogador da equipa adversária, né, do Benfica, que eu apreciei bastante. Acho mesmo muito maduro em campo. Dá gosto de ver a forma como joga. Dá muito gosto. O Ranger não foi uma equipa. Não é uma equipa. É mais fraco, eu até digo que é mais fraco que o Toulouse do que eu vi jogar. O Ranger não teve qualquer argumento, mas mesmo assim fez o suficiente para levar de Lisboa um 2-2. Isto porquê? É novamente a questão defensiva do Benfica, que é um descalabro, é uma casárdia completa. Se, nem vou alongar muito, porque é o que já vimos a falar já há vários episódios, mas se não tens extremos que apoiam os laterais na manobra defensiva, o Roger Schmidt que arranja outra forma de ser alguém a ajudar a defender, porque se não tens um Di Maria, um Neres a ajudar no momento defensivo, o que é que esperas? Hoje foi o Rangers e sai dali com 2-2. Se apanhas uma equipa mais forte, como foi, por exemplo, o Porto... E é o 2-2 que o Rangers ajudou a construir com o autogolo, porque senão até podiam ter saído ali derrota. Porque o Rangers nem fez, nem teve argumentos para mais, mas teve espaço. O Rangers veio muito limitado a Lisboa. Ainda para mais, as limitações, exatamente. Mas o Rangers, tipo, ao fim, acaba a primeira parte, a fazer pensar que, é lá... Cuidado que o Rangers é uma grande equipa, não é, por amor de Deus, não é, não, com respeito por eles, mas o Benfica tem mais equipa, e o Benfica tem mais avalanche ofensivo, tem mais bola no pé, como já falaste, os cruzamentos que eu já tinha falado também, mas o Benfica joga muitas vezes à área também, pois tem ali momentos em que o Schmidt também não tem culpa, na verdade, que o Benfica hesita muito no remate, no cruzamento, a bola antes, há ali muita falha também dos jogadores, mas é verdade. Primeira parte é muito culpa do que o treinador monta. Se o Di Maria não ajuda a defender, tem que ajustar o sistema de outra forma, porque alguém tem que defender, não é só o lateral. Ou então tem que arranjar alguém para o lugar dele. Sim. Não, tem que arranjar de alguma forma, porque hoje foi o Rangers. Podia ter sido outra equipa qualquer com mais argumentos e que podia ter saído. Ou seja, o Benfica para mim continua igual. Não... Apesar de que hoje foi ofensivamente, teve lá mais vezes, mas. Sim. Mas acho então, que... em relação ao Sporting, tu achas que não, ele está ali inclinado? Benfica, vocês acham que eles vão lá buscar? Eu acho que o Benfica tem um problema lá. Lá desapontado. O Benfica vai ter lá dois problemas. Se não mudar a questão que acabei de mencionar,
vai sofrer novamente, isso certeza. A segunda, é pá, os adeptos podem fazer muita força para o Rangers. O 12º jogador tem muito impacto, sim. O que eles fizeram hoje na Luz não é para qualquer equipa, que normalmente o Benfica tem a fama e bem de fazer muito barulho na sua casa, mas hoje ouvia-se aqueles 3 mil adeptos do Rangers muito ruidosos. E segundo o Miguel, já estão cá desde terça-feira, por isso eles já vêm. Sim, com eu vi bastante em Lisboa desde terça-feira. Eles já vêm com festa desde terça, por isso e lá o vai o Rangers ser... é muito forte em casa, empurrado pelos adeptos. Sempre foi e continua a ser. Isso é que eu digo, o Benfica lá tem. O Benfica tem lá um problema grave para resolver. Eu estava a ver os últimos, a ver se eu não estou enganado. Hoje o Benfica marcou 2 gols. Certo? Contra o Toulouse. Sim. Contra o Toulouse. Marcou 2 golos cá. Ou seja, os últimos 4 golos na Liga Europa do Benfica são 3 penaltis do Di Maria e um autogol. Eu vi exatamente alguém comentar isso no Twitter, que os últimos golos do Benfica em fase de mata-mata eram penaltis de Di Maria. E atenção, quando dizemos isto, nós estamos a dizer que são penaltis inventados ou isso. Atenção. Não, são penaltis limpos. Penaltis limpos e bem marcados. Aqui, eu já vi o penalti 2 não ser marcado, é muito claro. Aqui, quando reforçamos a questão dos penaltis, é mais a questão de o Benfica só está a conseguir chegar ao golo em situações de bola parada. Sim, e de bola parada muito escancarada à baliza. Exato. Não é uma bola parada muito não é bem um desenhada, livre não há um canto, não é coisa assim. Ou seja, aqui quando mencionamos a parte dos penaltis é exatamente o facto de vermos que é uma equipa, e estamos fartos acho que também de abordar isto, que é o plantel do Benfica é um plantel vasto, com qualidade e pronto, o que lhes falta é realmente jogar em equipa. E o Roger Schmidt faz hoje uma coisa que fez em casa com o Toulouse, se não me engano, e fora também, que é a querer marcar, a querer metê-las dentro da baliza, troca um ponta de lança por outro. Os adeptos não gostaram e eu fico sem perceber o que é que ele quer. Ele muitas vezes não sabe o que é que quer. Os jogadores andam ali um bocado do tipo... Ele está olha, a fazer façam, experiências. Pronto. Façam o que souberem e logo se vê. Pronto. Muitas então, vezes parece. É isso. Benfica e Sporting. Para a semana estamos aqui a falar deles outra vez. Vamos ver no que é que dá. Vamos ver se trazem pontos. Vamos ver dos três. Qual é que vai espetar-se mais? Atenção que, não desvalorizando os adversários do Benfica e do Sporting, acho que quem tem a pior missão pela frente é o Porto, porque vai jogar contra o Arsenal. E a única que é claramente não favorito no seu eliminatório. Exatamente. A Atalanta com o Sporting, acho que ela por ela, pelas valias, o Benfica em teoria é favorito contra o Rangers. Exato. O Porto é favorito contra o Arsenal. Pronto. Ganhou a primeira mão, mas continua a não ser favorito para a segunda. Pronto. Daqui a uma semana vamos falar sobre isso. Chegámos ao fim das nossas análises. É verdade. E agora vamos ao momento pôr juízo na sociedade. Na cabeça da sociedade. Domingo, minha gente, é dia de eleições. Eu sei que há futebol, há Sporting, há Benfica. Não é a primeira vez que há futebol em dia de eleições. Que isso não vos desvia. Vão votar mais cedo. É isso. Que isso não vos desvia da missão que é ir votar. Não deixem na mão dos outros a decisão. Votem. Votem. Votem em consciência, não votem só porque aquele disse coisas bonitas, não, vocês vejam os programas, vejam se identificam realmente com o que esses partidos querem implementar e, acima de tudo, votem. Levantem-se, saiam de casa. Não estamos a fazer campanha por ninguém. Aqui todos temos opiniões diversas, à exceção de querer tirar daqui o chefe e daí o golpe de Estado. Ah, mas isto é uma opinião unânime. Exatamente, todos por uma única causa, mas concorda a sua da opinião que a malta deve votar à esquerda, à direita, ao meio, progressistas, conservadores, ecologistas... Desde que votem de forma informada, não é? Não votem num partido e depois ele até ganha e vocês, epá, não era isto que eu estava a contar. E o que não falta hoje em dia é a malta a fazer resumos de programas partidários e comparações e tudo mais, pá, votem.
Informa. E lá está. E ainda assim, se não tiverem a opção, o voto nulo dá sempre para desenhar um pireto. Ou votar José Mourinho. José Mourinho já foi o homem mais votado de umas eleições. Mas não façam isso, não façam isso. Sejam hipócritas. É engraçado, mas não façam isso. Não façam isso. Vem que só trazer um. Façam só a cruz no sítio certo, dobrem a folha da maneira certa, façam tudo direitinho para o vosso voto ser válido. Porque há votos que às vezes não são válidos por coisas mínimas que o cidadão não percebe. É uma cruz dentro do quadrado, não é uma cruz nos partidos. É uma cruz dentro do quadrado. E não pode ser do lado de dentro. E não é desenhar o João Costa. Nem escrevam lá, trocava o Varela pelo Florentino. Isso é voto nulo. Só têm direito a escrever uma coisa. Se é para fazer disparate, só têm que escrever eu subscrevi o futebol de bolso. Nem é mais. Isso. É aí, isso. Se quiserem fazer votos nulos, like. A gente aí acha estúpido, mas agradece. É isso. Agradeço. Divulguem o futebol de bolso em todo lado. Até na mesa de voto. Escrevam na mesa, não estraguem o voto. Botem a sério. Isto mas é o futuro do país. E depois vão entregar o voto e dizer aos senhores: olha, já conheço o futebol de bolso, posso lhe falar da minha religião? Pronto. Acho que é com esta que nos despedimos. E olhem, se não meteram like até agora, metam agora. Metam agora. Que este momento valeu por tudo. E até para a semana, meus amigos. Adiós, tchauzinho e bom fim de semana, rapaziada. Bom fim de semana. Obrigado a todos.